Salve, nerds e geeks! Eu sou o Thiago Moura, TM. E eu sou Thalita Amaral. E sejam bem-vindos ao mini-pod do Papo Nerd, um espaço semanal para comentar tudo que rola nesse vasto mundo nerd e geek. E hoje aqui comigo, na função de copiloto, Thalita Amaral, do Fórum Nerd. Obrigadão pelo convite. Salve, salve, galera. É um prazer estar aqui para comentar essas notícias quentíssimas da semana. Isso, saindo do forno. E você pode ouvir a gente no seu agregador de podcast preferido ou nos assistir trocando essa ideia no canal do Papo Nerd Oficial, lá no YouTube. Aqui no YouTube, né? Ainda estou me acostumando ainda com essas gravações ainda. Então é isso, aproveita para se inscrever e seguir a gente na arroba Papo Nerd Oficial. E se quiser ajudar a produção de conteúdo aqui do Papo Nerd, é só dar uma busca no site de apoio Padrim e Apoia-se. E bora então para o nosso terceiro episódio do Minipod, Thalita? Pô, bora, tô ansiosa aí pra comentar, tem muita coisa boa. E o primeiro tópico aqui é o episódio de estreia de Miss Marvel, né? Saiu aí no streaming do Disney Plus na quarta-feira passada, né? Fala pra mim, Thalita, o que que você achou aí dessa estreia? Eu tô empolgadíssima. Eu não sei se é porque eu fui zero expectativas, que eu vinha de uma decepção anterior, que eu não gostei de Cavaleiro da Lua. Então eu já tinha visto o trailer de Miss Marvel, eu tinha achado ok, e eu me encantei, eu fiquei apaixonadíssima com aquele primeiro episódio, muito acima do que eu esperei. Graficamente, eu achei muito bonito. Me lembrou inclusive uma série que eu vi recentemente na Netflix, Heartstopper. Então, Ah, é um sim. grafismo que faz parte ali das cenas. A personagem, eu não sei se você concorda, mas ela é carismática demais, né, Thiago? Sim, já Nossa, eu ganhou, achei cara, ela já uma me fo... ganhou, Já né? Ganhou meu ganhou, né? coração. Tem muita diversidade. E eu reparei que é isso. Quando a Marvel faz o feijão com arroz, costuma funcionar muito bem. Eu tô bem empolgada porque tá por vir. Acho que pode ser talvez um dos maiores acertos da Marvel esse ano, mas vamos ver, né? Sim. Olha, eu tenho para dizer também que foi uma grande estreia, assim como você falou, superou as minhas expectativas. Eu não conhecia a personagem, assim, não li, os quadrinhos, né? Eu fui conhecer ela agora, né? Já tinha ouvido falar, tal, mas eu deixei para poder conhecer a da série. Então, falando assim, como um fã, né, que esperava uma série, mais uma série ali do Marvel Studios, né? Eu achei que começou muito bem para esse primeiro episódio, né? Graficamente, você pontuou muito bem, tá muito bonito, porque tem aquela coisa da fantasia dela, né? Que ela viaja bastante, então isso aí ajuda muito a você situar essa fantasia dela. Eu achei que encaixou legal ali, na hora que você tá contando uma história, dando uma explicação, você colocar as imagens, mais esses efeitos aí que ajudam a situar a personagem ali no local da série, né, no lugar dela, porque ela também, acho que ela, se não me engano, ela é uma blogueirazinha, né? Sim, Então, super isso é antenada. muito, muito bacana ela ter acho que um podcast ou ser uma youtuber, né? Isso tá muito na atualidade e ela dando a opinião dela, fazendo as montagenzinhas ali. Então, achei assim uma série bastante inovadora, né, pro que a gente tem acompanhado aí, né? Você falou sobre Cavaleiro da Lua, um papo aí para outro vídeo, né? Mas tá bem diferente, né? Tá em outra vibe. Então, assim, curti Verdade. bastante, achei que foi realmente uma boa estreia e tô esperando, tô empolgado também, né, para esses novos episódios aí e porque a série pode trazer, né? Você falou umas questões aí que são importantes, né? Diversidade, né? Tem a questão da cultura também.
Sim, eu achei interessante que antes de estrear já tinha tido muita crítica em cima da série. Verdade. Eu, assim como você, eu não acompanho a HQ, não. Ah. Mas eu joguei, né, o joguinho lá dos Avengers, e a Kamala é uma protagonista do game. Aí lá no jogo, inclusive, ela tem os poderes que são diferentes dos poderes que a Marvel resolveu utilizar aí no universo cinematográfico. Sim. E isso gerou, assim, muita crítica antes mesmo da série começar. É. Eu, pessoalmente, assisti o episódio, curti o que eu vi. Ainda falta a gente entender direitinho a origem lá do bracelete, né, dela, que dá todos aqueles poderes. Mas eu sou daquelas que eu não critico antes de conhecer, não. Então, eu acho que pode ser que isso me agrade, sim. Eu não vou fechar a porta somente porque eles resolveram mudar. Afinal de contas, em Eternos mesmo, eles fizeram várias alterações de poderes de personagens e deu certo. Então, por que não dar certo agora, né? Tem que oportunizar. Isso. Acho que eu vou curtir sim o que tá por vir. É, concordo com você. Vale a gente dar um voto aí de confiança, de crédito, né? Vamos primeiro assistir, entender melhor, para depois a gente soltar uma crítica assim, um pouco mais generalizada, né? A gente formalizar, né? Formar uma opinião completa depois, né? Mas para início de conversa, né? O saldo foi positivo. Positivo. E o nosso próximo tópico, o trailer de Adão Negro. Thalita, o que que você achou? Quero saber. Fala para mim. Olha, quem me conhece sabe que eu sou uma Marvete descarada, né? Mas eu tento ser sempre muito neutra. E o trailer de Adão Negro super me agradou. Gostei muito. Acho que talvez o que possa me fazer ter dificuldade de curtir o possível filme é que eu não sei você, mas eu adoro o The Rock. Mas o The Rock, pra mim, é a mesma pessoa em todos os filmes. Ele não muda nem a caracterização. Então, isso é um ponto que me faz ter dificuldade de criar um envolvimento, desconectar ele de outros personagens que ele já fez. Mas eu achei, assim, esteticamente o trailer bonito. Não só o personagem do Adão Negro, né? Os demais que vão ali aparecer. Sim. Tem Pierce Brosnan, que eu pessoalmente adoro. Caraca, né? 007 Forever no meu coração. E acho que, assim, vai trazer aí algumas novidades bacanas pro universo aí da DC. Sim, sim. Olha, eu gostei pra caramba também desse trailer. Porque, assim, eu tinha umas expectativas, assim, medianas, né? Algo assim, sei lá, mais comedido. Não tava, né, querendo muito esperar muita coisa, não. Porém, né, os novos personagens que serão ali introduzidos, né? A gente vai ver uma parte da história. E, inclusive, eu acho que vai ser uma, não em outra linha do tempo, mas assim, um pouco mais no passado, né? Porque ali a gente, na verdade, está vendo os personagens, eu acho que da Sociedade da Justiça, se eu não me engano. Então, teremos ali essa galera toda ali numa época um pouco mais passada. Parece que foi o que eu entendi, não tenho certeza, né? Depois a gente, né? Quem estiver ouvindo, assistindo a gente aí, pode dar uma correção aí, se for o caso. Mas é muito legal você ver que a caracterização, ele tá bem, ele tá bastante fiel ao que eu conheço do Adão Negro, né? Ele tá muito poderoso. E eu esperava, assim, aquele cara meio que o anti-herói, mas a gente vai ver que ele vai ser um cara ali, assim, meio que um antagonista do próprio filme, porque o Gavião Negro falou assim, os heróis não matam, aí ele fala, eu mato, meu. Eu mato. É, mas eu acho que ele vai ser uma pegada daquele anti-herói tipo Loki, que todo mundo vai curtir. Sim, sim, eu acredito que a galera vai curtir, entendeu? Só que eu sei que ele tá ele diretamente vai ser, tipo, conectado, um Deadpool, né? É, ele não vai ser uma vibe do Deadpool. Não. Que é ali um anti-herói, mas você vê o Deadpool que ele é muito zoeiro, né? Ele mata pra caramba, mas na verdade ele quer fazer a coisa certa, né? Apesar das motivações e tal. Só que eu acredito que o Adão Negro, ele vai ter os próprios motivos, né? Os próprios dilemas dele ali. Então, muito disso vai interferir no próprio personagem, né? Como ele vai ser conduzido ali durante o filme. Então, assim, eu acho que ele vai estar numa vibe bem diferente aí dos anti-heróis que a gente tem acompanhado, né?
Eu quero ver como que vai conectar com o Shazam, pelo que eu ouvi falar. Ele tem uma conexão direta. Por isso que eu acredito que vai ser numa época anterior ao filme do Shazam. Porque aí depois, se você contar a história do Adão Negro depois, é fácil você introduzir ele no Shazam, por exemplo, 3, né? Porque a gente vê que eu acho que o Shazam Fúria dos Deuses, ele vai ser o segundo filme do Shazam. E até agora eu acho que o Adão Negro não vai estar nele, até onde eu sei. É, não tem nenhuma informação dele, talvez um pós-créditos aí, alguma coisa assim, então, né? Mas... seria o link perfeito, né? O encaixe perfeito para você falar, não, eles fazem parte do mesmo universo e agora, a partir de agora, eles vão ter um conflito, né? O Shazam e o Adão Negro. A gente sabe que eles são meio que opostos, né? Sim, sim. E é o que eu espero assistir. Eu quero ver mais desse universo interligado, porque esporadicamente a DC solta trabalhos avulsos, né? Que não são conectados. Sim. Isso faz a gente até se perder nessa linha toda, né? É uma linha muito confusa, né? Acaba não ajudando muito pro fã que quer acompanhar aqueles heróis ali, né? Fica um pouco complicado. Do nada. Vem e quebra um The Batman que não tá conectado com nada. É. A gente se perde. Então, esse é o ponto, né? Mas tá aí, né? Eu também posso dizer que gostei bastante do trailer. A única coisa que eu quero saber é se vai ter alguma cena na selva, né? Porque o The Rock... Se colocar um chapéuzinho ali, já é Jumanji na hora. Eu acho que tem uma cláusula no contrato lá com o The Rock que tem que ter uma cena na selva. Todos os filmes do The Rock, ele aparece na selva, cara. Verdade. E agora o nosso terceiro tópico, Thalita, Round 6, né? Tem a sua segunda temporada oficialmente formalizada e anunciada pela Netflix. O que você me fala a respeito disso? Eu adorei a primeira temporada, gostei muito. Eu fui nesse hype aí da galera e curti muito. Só que eu não sei se precisaria de ter uma segunda, não, honestamente. Eu acho que a primeira foi muito boa e corre sério risco de uma segunda temporada não dar conta de reproduzir esse sucesso. Eu acho que, querendo ou não, a gente vai ficar querendo de novo aquele estilo de jogos e não vai ter como ter uma criatividade, acho que tão grande e ser tão interessante quanto a primeira. Então, eu não sei, de repente eles deveriam ter tentado selar ali numa primeira temporada e terminar por cima. Mas é claro que eu tô ansiosa para ver o que vai rolar. No entanto, não sei se vão conseguir manter a qualidade, não. Tenho minhas dúvidas. É um passo que tem que ser muito bem calculado, né? Porque como a primeira temporada, né, vamos dizer assim, né, como a série, ela é uma série que assim, impactou bastante, e você vê que ela tem ali um começo, meio e fim, salvo algumas pontas ali que são assim, coisas que estão muito assim, desconectadas com o veículo principal da série ali. Mas, né, algumas coisas aí que precisam ser respondidas, vamos dizer assim. Agora, é perigoso você trazer tudo isso de volta e querer meio que jogar uma nova fase de jogos aí, né? Você vai ter que trazer novas pessoas, porque praticamente sobrou só um. Sim. Então, né? E a gente viu que mas ele tá gente querendo endividada. É o que não falta. Que isso aconteça novamente. Sim. Né? Então, eu acredito assim, quero assistir, quero muito, porque eu gostei pra caramba. Temos até um episódio de podcast sobre Round 6, então deu o que falar, né? E assim, sendo bem otimista, eu gostaria muito que eles conseguissem, né, trazer algo novo, né? Inovador o suficiente para deixar a galera, pelo menos eu gostaria de ser surpreendido novamente. Apesar de, tomara. Apesar de ser bem difícil, né? Você explicou muito bem, eles têm que dar um passo muito, muito calculado para não, assim, não diria estragar o que já foi feito, mas dali para frente você meio que manchar, né? Porque é um estilo Jogos Mortais, que foi caindo na mesmice. Todo filme, aquelas pessoas confinadas, aí elas tinham que literalmente tentar vencer o Jigsaw de alguma forma. Então eu não quero que caia nessa fórmula. Ao mesmo tempo, eu sei que a galera vai ficar talvez pé da vida, por exemplo, se não tiverem jogos, porque esse que é o meio que o nome da série.
Inclusive a bonequinha lá, né? Que ficou Sim. icônica do Batatinha feita 1, 2, 3. Acho que, inclusive, eles vão tentar fazer algum jogo similar por causa do hype da galera. Então eu tenho medo disso, de tentar reprisar algo e não conseguir chegar lá. Mas óbvio que eu vou ficar na torcida. Concordo, estou na torcida também. E assim como você disse, né, a boneca, né, vamos dizer assim, a figura da boneca foi algo que, né, assim, praticamente vendeu a série. Então, o que eles vão fazer agora? Né? A gente já viu que a imagem divulgada é como se fosse o olho da boneca de novo. Então, assim, será que eles vão repetir os mesmos jogos? Né? Eu li algo, mas aí eu não sei nem pronunciar os nomes, né? Nossa. Mas que essa boneca tem tipo um namorado. Então vai vir o boneco agora. O boneco, sim. Eu não sei lá na cultura deles que diacho de boneco é esse. Né? Mas vamos aí pra ver. Deve metralhar quem agora? Caraca, nossa. Bom, é o que você falou, né? Vai servir pra hypar o suficiente aí a galera, né? Então vamos aguardar pra ver o que vai dar isso. Próximo tópico. Vem aí a sequência de Coringa, né? A aguardada, pelo menos não para mim, continuação do longa, que foi um sucesso lá em 2019 e rendeu um Oscar de melhor atuação aí para Joaquin Phoenix. Fala para mim, Thalita, o que, que você achou dessa notícia aí? Não, eu tô ferida, você falando aguardada não por mim. Como assim? Não, eu amei o filme do Coringa. Joaquin Phoenix em... Ele conseguiu fazer algo que eu achei que não seria possível, porque depois o Heath Ledger no papel, eu falei, gente, quem vai ousar interpretar o Coringa novamente? E o Joaquin não deixou a dever, ele deu vida, ele criou, ele personificou o Coringa da forma dele, deixou a marca dele, né? E não é à toa que foi premiado merecidamente. Na época, né, tava vindo num limbo pra mim, assim, de filmes da DC que eu não conseguia me conectar. Aí quando veio o Coringa, eu falei, cara, que filme. Eu lembro que as críticas iniciais eram ruins. Aí depois, do nada, o negócio hypou, uma galera. Deu aquela guinada, né? Pra... Sim, eu fui da galera que eu fiquei fascinada, uma ambientação, um estilo de filme diferente, com uma pegada mais dramática. Ao mesmo tempo, o cara, ele é insano, mas um insano de uma forma coerente, entre aspas, se é que isso é possível. Acho que nesse universinho ali do Coringa dá pra fazer umas paradas muito maneiras, já que tem esses universos paralelos, né, igual o universo do The Batman, tem esse, e ouvi falar que a Lady Gaga talvez seja a protagonista feminina, aí eu fiquei mais hypada ainda. Dessa eu não sabia não, hein, porra. Sim, caraca. É rumor ainda, mas já deve estar tendo uma sondagem, tomara que role. Olha, eu vou dizer que, sinceramente, eu acho que não precisava de uma sequência, né? Gostei demais do filme, gostei. Eu sempre comentei aqui nos podcasts e tal que a DC, ela acaba se dando bem quando ela faz filme, assim, de personagens isolados, como foi o caso de Coringa, né? Foi um grande sucesso aí. Mas, para mim, ali dentro daquele universo, ele serviu para contar a origem do personagem. Então, foi começo, meio e fim, fechadinho ali. Para mim, eu acho que não precisava. Posso estar errado e me surpreender, né? Eu tenho a mente aberta, pô. Mas eu não esperava uma sequência, assim como eu fico com o pé atrás, né? Mas é aquilo, se sair, eu vou assistir. Eu vou assistir, eu quero assistir, né? Então eu espero que me surpreendam positivamente. Eu lembro que tinha até uma galera que tinha a teoria de que tudo aquilo do filme seria meio que da imaginação dele, né? Ah, uma sim. Sequência meio que coloca uma pá de terra, né, em cima dessa teoria. Então eu já acho que isso pode gerar uns desdobramentos interessantes. E o Joaquin, cara, ele é um ator que ele é muito exigente para fazer filme. Então eu acho que ele leu aquele roteiro e para ele ter topado é porque... Tem isso também. Não, ele não é igual é o Nicolas Cage da vida, não. Que aceita qualquer coisa, né? Não. O Gerard Butler também tá igual o Nicolas Cage. Qualquer planeta destruindo, ele tá entrando. Tá só... indo, tá nem aí. A bomba. E agora partimos aqui pro nosso tópico bônus, galera, né?
o teaser, né, do volume 2 da quarta temporada de Stranger Things. Foi liberado aí, não é, Thalita? O que, que você achou aí do teaser? Só serviu para me deixar cardíaca, mais ansiosa. Nossa, gente, aquela voz... Poucos segundos me deixaram mais ansiosa ainda. Nossa. Aí a Eleven parece que tá lascada aí nesse final. E também teve os criadores da série, né? Chegaram, você até me enviou e eu fiquei mais arrepiada ainda. Que esse final de temporada não vai ser aquele encerramentozinho bonitinho que todo final de temporada tem. Então fiquei preocupada. Sim. O que será que vai vir aí? Bomba, vai vir pedrada. É verdade. E pelo que eu li lá, parece que ele não vai ser nem agridoce, não. Vai ser um final triste mesmo, né? Ou seja, aproveitando aqui o ensejo, né? Vamos falar do nosso podcast de Stranger Things, né? Você participou com a gente lá, os dois faladores também participaram. E se você procurar aí no feed do Papo Nerd, no Spotify, no Anchor, tá lá o episódio 74, né? Comentamos aí sobre o primeiro volume de episódios lá dessa quarta temporada. E a gente falou muito em cima disso, né? Porque tudo indica que talvez a Eleven venha, né? Ela volte com os poderes e tente ali criar um conflito com o Vecna, mas a consequência disso que pode ser preocupante, né? Então, como a gente soube aí que vai ser um final triste para essa quarta temporada, alguém vai bater a caçuleta. Eu também tô com... infelizmente, acreditando nisso. Então. Ou então, às vezes, alguém vai ficar preso lá no mundo invertido de novo... Só que com eles pro lado, alguma treta vai rolar. Sim. Sinistra. Mas eu apostaria na morte de alguém, cara. Não sei. Sim. Dos quatro ali, daquele grupinho dos quatro, né, que começaram lá na série, mas eu acredito que alguma pessoa ali, algum querido nosso aí, fora dos quatro, eu acho que pode partir de vez pro mundo invertido. Isso. Inclusive, já vou dar spoiler aí do podcast que a gente gravou, que eu voto no Steve. Não, não que eu ache que ele mereça. Quem merecia morrer é o Will. Uou! Mas acho que o Steve é um forte candidato. Verdade, cara, verdade. Então, vamos ver no que isso vai dar, né? Então, galera, aproveitem para ir lá e ouvir o nosso episódio de Stranger Things. Tá muito massa. Isso, ouçam e se mesmo. Juntem a gente aqui na nossa angustiante espera para esse volume 2. E vamos para os avisos aqui. O primeiro é sobre a frequência do Minipod, né, galera? A gente está um pouco sumido aí, né? Mas a verdade é que estamos passando por algumas mudanças internas aqui no Papo Nerd. Isso acabou interferindo aí nas gravações. Portanto, talvez voltemos na segunda-feira que vem. É uma possibilidade, né? Eu não sei. Se a Thalita estiver disponível, né, vou trazê-la aqui novamente para conversar comigo. Tamo junto. E o segundo aviso é que, para você que está ouvindo a gente aí ou assistindo, tá rolando o seguidor premiado lá no Instagram do Papo Nerd, galera. É só você visitar @PapoNerdOficial e olhar, verificar lá a publicação fixada, né? Então, só ler a legenda lá, seguir as regras, participar e boa sorte! E é isso, aqui encerramos o nosso terceiro Minipod, um produto Papo Nerd, toda segunda-feira, eu espero, no seu agregador de podcast favorito ou em nosso canal no YouTube. É isso aí, galera, aqui a gente comenta as principais coisas da internet, da cultura pop, espero que vocês tenham curtido. Thalita, fique à vontade aí para deixar suas redes sociais aí, Pix, né? Caixa postal. Vou deixar meu brincadeira sem Pix, mas gente, você encontra o Fórum Nerd lá no Instagram, no @Fórum Nerd, no Twitter, @Nerd_Fórum. A gente tem um site onde a gente posta notícias na íntegra, críticas, que é o forumnerd.com, acento agudo no O. E a minha rede pessoal é @Thalita_SAmaral. Então sigam aí a gente, tem entrevista no canal nosso do YouTube, que é o forumnerd.com, tem coisa muito interessante. Falou cultura pop, falou série, falou filme, é com a gente. E brigadão aí pelo convite, porque eu adoro falar sobre isso.
Ah, que isso, tamo junto. Para você que nos ouviu ou assistiu até aqui, obrigado pelo carinho e pela companhia. Valeu pela parceria, Thalita e Fórum Nerd. Valeu, galera. A gente se vê, se Deus quiser, no próximo Minipod. Valeuzão. Valeu. Até a próxima segunda. Valeu. Tchau, tchau.